in the shana. E alla gamba rialza con riconosca.
Los news punta u, los turta, dich, tanto pesito viene da bolo mi, puta contribuina per so. Lo qual que nos que mira pa cada un di bosan realiza por responsabilidad. Ta pesi e lista con nos tra aquí, nos trajando riba je, for di offers. Donando curso for di offers, ta así ne, gente ta consciente tambe. Che decisione è la tua? Fa sopra, e ora è gente che può dire se fa su me, se non c'è clapa di su di lista, o ainda non ti va in pida mas. Non c'è clapa di responsabilità, ora non si fa più roba in là. Non era un cittadino di là, di è il mio mese. Mi pregunta me, vuoi realizzare la responsabilità? E non è realizzare la responsabilità di subire un lista. Di niente per shoppare. L'umana non sono per shoppare. Corsol, noi per Corsol, noi abbiamo un vision. E un Corsol che va di là, con una di terra, che è sicuro di una mese, e potrà con tutto il mondo. Potrà con l'Anda, potrà con la regione, potrà con la merca, potrà con l'Europa, però sempre va di una base di igualdade. Vivo un base di rispetto, vivo un base di valore mutuo. Ando a proprio expertise, a mi tindini, mi ta science che bo, bo ta science che bo, fa junto non so si è. Ta pensi, a ora che non si presenta è candidato na, in maniera ma visa na, a ora che di non sparteira, mi ta super orgoglioso. Mi eigenlijk kaas in impostrike, mi ta mene e mamma che si vuna a casa scuola, mi ta sovi, mi ta sinti un amor e un carinho para o time aqui, e assim, de um amor para esse nome, que é que não tem nenhum tipo de nome de subir em uma lista, para o cabeça, para join a lista e para me traspassar no conhecimento. Para sobre a nossa lista, que rende open, 50%, nossa lista tem 50% com nota open, para estar madura. Então, muito é open de madurar. Tá bom, turma, é Corsol que tem mão e raça, é Corsol, é paraíso Corsol aqui, é fruta nandi, é labor de Corsol, nandi que vai para tudo ele, passou, tá, essa é a justiça social. Alguém, presidente, me passa a palavra, por favor, é lá comer, humanismo cristiano, como vai dar, tá, ou se vai dar, bom, para virar, passa isso. Então, eu peço, Abi, com você, nós temos dois. Realizar seguridad alimenticia, nos va a mejorar también la alimentación y seguro que promover agricultura. Entonces, tú eres para mí, acaba con pena de visitar el barrio, educar el bien, con las plantas, las mismas frutas, las mismas verduras, para alimentarme mucho más mejor la alimentación en el bienestar. Salud. Nos aseguramos que tenemos un buen salud y también promover bienestar para un y tú en la persona. Prende por mira con los ministros, los líderes, el ministro de Sanidad,
con que saque a perforar, que le tenga la pasión de ningún niño con él. Enseñanza, nosotros asegurar que tiene acceso igual de enseñanza de calidad, y así estimular también un niño para seguir desarrollando el mes, preparando el mes continuamente también. Entonces, vas a acabar con su preparación, vas a aclarar que dice, no, pues tengo que seguir desarrollando el mes, pues tengo que seguir estudiando, preparando el mes, para que está presente en el futuro, pues está claro, va a querer que sí. Algo muy importante también es realizar igualdad de género y empoderamiento de tu gente y también de mucho muy. Es importante para los niños, no se valora tu gente, no te importa de raza, no te importa de religión, no te importa de sexo. Es decir, nosotros con el buen plato podemos realizar con tu gente, tu derecho y estar feliz, poder nada desear y no vivo manera para otro estar feliz. Es importante también asegurar para que un manejo duradero para que acceso a agua y sanidad. Es decir, la base de manejo no se va a llevar a nuestro solo para un club porque llegan de agua con la mente también sanidad para todo lo importante también para nuestra comunidad. Y por último, nos queda parte energía y aerosatura que expresé en el último tiempo. Ya, cada vez corriendo esa página, con seguridad de los corrientes que nos pasó. Así nos va a manejar de una manera duradera también para nosotros tener acceso a energía pagable, energía confiable y también energía moderna. Y junto que está aquí también, nosotros con la emisora también, los pacientes también acceso a internet, también está pagable, también está responsable, entonces también está pagable. ¿Qué pasa? Imperativo para estimular crecimiento económico duradero, robusto, inclusivo, un empleo productivo y digno para todo. Construir una infraestructura para futuro, estimulando más industria nuevo, innovativo, duradero y de valor agregado alto. Promover cooperación entre todo país. Maribu base igual, seguro, hora da trata, é país também reino. Assim, barrio e área na caminha renda da viva, seguro, sostenível e participativo. Fortificar tur patronte do consumo e de produção, cuta dura dele. Ela vai pedir hambre. Não sei se ela treina com minha back, pero sim, não garantizar algum aspecto importante de minha comunidade e também de meu meio ambiente, e não garantizar comida para minha gente. Digo que me desorpe. O cambio climatológico está afetando a coisa. Se os vão ver, que niño, la niña, quantos temporados vivem de segura capa grande de mim? E aí, não, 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 para produzir com ele, na direita, por só do dever de dieta, para sair, para que ele penta para ver, para atender o cambio climatológico de forma duradeira. Vão zora menos emissão de coisas que danham no meio ambiente, para nos garantizar um meio ambiente sano aqui na pessoa e para o futuro. Nos água não, piscar, de onde ele vem? Nos lamang. Nos necessitamos de cuidar, nos lamang, nos oceanos, nos ambientes, nos tráfico econômico de nos oceanos. Nos não garantizar que está aqui, está ok. Nos não pode ter nem tráfico para crescer. O tipo de tipo que nos pedir, e nem tampouco de comida que nos come. Para años, no se mira ni rosamente ni mundi para loco. No se mira, no se comienza a perder las cantidades de matanán autóctonos de Kosovo. No se mira, con alguien que antes se puede perder, a vida, de manera que un desierto nos tiene. Después que me se cambia ahora. Un manejo nan duradero, nos tiene que van a recuperar los mundi na ver. Y nan nos saluda sin dar. Cada mundi de Nabu, lo que cada quien mester con su poder salud y con Shimaruku saliente para el agua cero.
nesse vitamina C, ó. Quem é do né? Nos mundinam. Tipo, nos cuida, nos vão cuidar, nos mundinam. Para os anha, só que nos mexer para o vivo a saúde. È l'unico sol che può equipare, portare con tutti gli strumenti che non si logra. E questo è l'unico sol che può portare a volte. Tipo differenti livelli di sviluppo di niente. E anche le parti a volte, differenti parti del gremio di nostra comunità. Per ascolta e non si discuta le necessità tan basico di nostro paese. Per su orea, la colena corazon di te. Se nos depende que tiene un sistema basado en ayuda integral. Cuando llega la seguridad de existencia, vía el siguiente punto. Sostén material, subastecer de alimento, vivienda, salud, higiene, agua y corriente, y educación para estar desempleado, para nos grandes. Va esnan con limitación físico y mental de moda unan poraña un trabajo. No te turbia están porque recibir ayuda social te haya sen. Pero nan taña es facilidad nan pa nan con nan familia pa nan por viva un vida digna. A cambio de sostén el ciudadano te dona pe na su comunidad na una manera que está beneficiando su mes y también su comida. Es un que recibir el sostén material por viva camina con el mister una vez. Sea dor de trabajo na el bienestar en su comunidad o dor en su mes para medio de enseñanza vocacional de modo que por haya un empleo digno. Depois de décadas de negligência, vida de PEN, senhora Suzy Camelo Rumer, de sua qualidade como ministra de Saúde, Meio Ambiente e Natureza, a vir com um manejo integral para a agricultura. A executar programa na para melhorar o patrão alimentício, programa para criar mais agricultor competente e fundo para sustentar a agricultura e vários outros. Na Corsou, para importar grande parte dos alimentos, mais de 5 milhões de euros. E esse aí para calcular, para reemplazar 280 milhões de euros com produção local. Dor empresa em produção de alimento fresco, dor de estimular e sostener agricultura, crio de bestia, pesca e a indústria de processar comida. Para o que trata de processamento de comida,
estimular esforço na iniciativa particular, criar e tomar lugar, dor de mais capacitação, infraestrutura, melhoração de funcionamento do mercado local, exploração de possibilidade de exportação para a economia de escala para gasto de produção. Assim, eu te preocupo na minha trabalho novo, par de visa e seguir para gasto, né? E seguir para gasto na minha saúde. Además, melhor proteção de nossa natureza e meio ambiente, vou aplicar sistema, né, economicamente responsável de produção de comida. De legalização de terreno ilegal ocupado de maneira que não de baden casa lo aportar na caixa do governo e no mesmo momento usa o hipoteca de maneira não possa trecha e carro na casa. Siguiendo el mismo tema, es necesidad que nos pueda identificar durante el último año. 5.000 para 7.000 casos no llegan a un fin por la pena de gobernación. Parte del acercamiento de pena local, así posible, por vía de ley, tener el doble en el caso, seguro están para bajar en mal estado, responsable para el mantención y también posibilitar que por cumplir esa final, seguro. Segundo o valor de mercado, direcionam e põem acessível para vir para homem e mulher trabalhador. Também, se está possível, e assim apenas o manejo está, para a hora que também o governo usa o impulso de subsídio e alívio fiscal para estimular o mais caro para subir o mercado para vir. Um preço pagável para nós todos. Por só como destinação turística, conta com várias oportunidades. Criação de infraestrutura para hospedagem e recreação de acercamento que está passando no princípio de desenvolvimento sostenível, Sustainable Development. Essa aqui, ao mesmo tempo, está criando um fluxo de visitantes na nova para nossa isla, colocada para Gaza e disfrutar dos meio ambiente e naturalmente de nossa natureza. Para a profissional existente dentro do turismo, essa aqui está criando uma letra bom novo, maneira de ter lugar de massagem, spa, yoga, etc. Terceiro, implementar por só como destinação de wellness. Com a ideia aqui, bem que apontar a área para desenvolver de infraestrutura, para hospedar turista e área de recreio. Por isso, naturalmente, quando ele é o capitalista, tem harmonia com nossa natureza. Thank you. Boa tarde.
nós temos que introduzir cannabis medicinal como uma indústria aqui na pessoa. Você quer ler? Nós temos que introduzir cannabis medicinal como uma indústria aqui na Carso. Sim! Sim! Sabe o que é? Nós trazemos a alma e curva para criar um conceito de lei com a hora que está estancada, maneira que você está tomando nota no parlamento, mas eu tenho fé que depois de 19 de março, agora que nós temos a vossa confiança, first thing first, está com o local nosso, assim como o PEN, está passando a lei aqui, seguro, seguro. Não olha para trás? Banda de ESA, nós que mirando o desenvolvimento mundial, nós que cada um trajeto de consulta com o povo para saber se tem suficiente interesse e também se nós temos recursos necessários para nós chegar assim a leão com nós por vai, permitir o uso de cannabis, de marihuana, de recreio, controlar e de área não estipular para o governo. PEN está introduzindo um acertamento holístico de saúde para a pessoa. Este acertamento aqui, para o direito do governo, será que não somente conosco promover saúde e não somente prevenir a doença e cura, ora e acaba de lá. O bem de saúde, não somente fisicamente, mas também mentalmente, de maneira que ele anda com o outro. Para que o manejo de para o alimento, agricultura regenerativa, biodiversidade, pesca, meio ambiente, natureza, produção e deporte, vários nascem para o sistema social, e o cidadão lá está vivendo e no bolso, tudo no que vive cria condições necessárias para produzir um estilo de vida saudável. Programa na maneira como o tipo de casa de barrio está prova palavra que é acertamento de risco de vida. Eu sei conscientizar que conosco obrigar também que escopo na altura de vida de saúde e também a adaptação necessária para a infraestrutura para promover saúde. Para implementar a cera e plente como vexão na AM Libre e também curar e minda. Tem 30 barrios na menos cliente de consulta. Só conhecer curar e minda como food forest, também nós produzir comida para os meses de ano. Também vou implementar centro de saúde de 6 para 7 áreas na consulta. E curar e comida e centro para ajudar a erradicar a pobreza, promover saúde e promover uma vida social. E motivo para implementar esse serviço de wellness, tem vários para promover para o uso de wellness coaches, para promover saúde em ter família, mama não embaraçar, juna recém assim, grande não, e praticar também medicina alternativa, tradicional e complementar. E meta está para tu na guia, de tal maneira que te estimular a saúde e prevenir uma lesão crônica não transmissível, por exemplo, suco e pressão, e também uma lesão não transmissível sexualmente. Atividade de movimento lendária e curar a vitamina tem como meta para contribuir à alimentação e saúde, colaboração e sinergia entre os habitantes na bem e barrios. O Centro de Saúde necessita para wellness coaches do na guia, na tua esnão, de área que nada vive nada, para cuidar na saúde e especialmente manter uma qualidade de saúde alta. Dan. Eu vou ver saúde que chega riba em sua área de saúde, mas bem de várias partes de movimento para o deporte, que vai bem seguro para outro importante do ser humano. Me passa um mês bastante com a parte de criativo, porque a parte que a minha montanha já não é profissional, a data subir, eu vou começar um deporte mais tranquilo. A montanha também é muito na escola, então esse deporte,
de supuesto también de barrio también corre mucho natura gente también de practicar deporte también es una cosa de un challenge para también los profesores para todo momento de la gente hay oportunidad de ejercer el deporte fundando para gusta más hobby. Deporte es importante, deporte es bueno para salud, deporte es bueno para teamwork, deporte te ayuda a formar gente, deporte te ayuda a recrear también, cuanto es importante, pero para realizar esa que nada, los meses solo tienen cancha en mi deporte, de una manera estructural. Los meses traen de una manera, un manejo, camino que nos voy a ganar cancha en mi deporte, trayendo un F-Doc y también FDDK, por instancia en la representando los deportes en el pasado, nadie se join junto, para que nos pone más junto, para nosotros no solamente crea más parte para deporte, para nosotros hacer deporte como se desea, pero también nos dice mantener el cancha aquí, modo que nada, todo hora va a ir nada disponible para personas que hacen deporte en el barrio, es un challenge hacer deporte, es gente grande que hace deporte, también más que hace deporte, y crea también naturalmente área en el camino de gente, pues discana, cual también tenemos esos alumnos. Bien, si gusta para practicar aquí, tiene que pasar palabra para mi amigo Elgar Bulta, que lo sigue amplio, aunque dice por. Mira, si no dice deporte, no porque gana mucho razón, sino también. Bien, entonces mira, como mira de deporte, también para tener unión, patriotismo y exposure. Para nosotros lograr eso aquí, nosotros deporte dan como selección nacional, y se participan en más torneos internacionales. Nos también han pasado a nosotros, me se organiza más torneo internacional para los alza calidad y los deportistas, los atletas, que también subir de rango. Por ejemplo, el béisbol, el momento del béisbol, para nosotros lograr ese. Para lograr eso aquí, me se difunde naturalmente, para pagar cancha, para el dinero aquí, para pagar real, para apropiada, para por fin, todo material. Es aquí, también pienso de manera que lo compa, hay en esa aquí. Nosotros, inclusive, cannabis medicinal era hace ya canotiza, apartar 10% de ingresos de impuestos de exacto para los convertir directamente en el deporte. Vacina y esa calidad y los atletas no. Vamos por así todos, no me siento seguro. Nada de lo bueno así si no tiene un cuerpo policial para cuidar. Un cuerpo policial y acaba de implementar un sistema de beautificer. Todas horas para atacar el problema na raíz. Tenta mirar un enfoque para aceptar nuestro país de barrio, país rural de barrio, porque tiene problemas social, económico. Nosotros ahora vamos a tener barrio, nada llega a ser que policía y nosotros logra solucionar. Ya nos turta feliz, nos turta tranquilo y vamos a cana de barrio, así por costo. Banda de ese, nosotros vamos a vir con un sistema avanzado. Sistema avanzado, smart. Caminda, a mim como polícia tem um device de minha mão. Esse device aqui, me vou trazer processo verbal para executar meu trabalho, me vou trazer boot, me vou prender, me vou fazer uso de dinheiro, já me dou mestre, já me central a posse para ir para o binho da minha. O trabalho de polícia vira muito mais eficiente. E também, a base de device, vou conectar também com todo outro ministério, não? Já é lugar que vira mais seguro e mais tranquilo. Sistema penitenciário tem como único meta a socialização de pessoas que têm problemas com justiça. Sin embargo, o sistema não funciona da maneira que faz. Agora que tem como 500 pessoas que será que custa a anual na estrutura que não é 240 florins por dia, por pessoa. Tem geração de família na que está caicerá, que está bimbé, ou a caicerá, a tata caicerá, a juta caicerá, assim, se vai dor. Precisa identificar que o sistema não está funcionando, não está simples. Mas chega um plano de ressocialização personal para a pessoa não vai ter nenhum problema na caicerá. Caminha com o Nampor, na Tanha, um acercamento um pouco mais individualizado para cada pessoa. Para por trás, até para o meu pacto de castigo, riba sua conduta, riba sua maneira de ser. Para depois passar de duas partes de seu castigo, que também será um lugar sem me abrir,
caminda com a pessoa do guarda e monitora intervia, tanto que a pessoa por ter chance que pode trazer em comunidade, que pode sinha e que pode fazer algo útil para sua vida. Obrigado. Show.
globalización y tecnología naturalmente. También nos distinguen las formas para encuadrar el uso de tecnología en el currículo por la enseñanza de los chiquitinos. De momento, cuando llega a un nivel más alto, cuando subimos a la universidad, en este chiquito, cuando se siente funcionando, tras el sistema digital, en el LES, busca, arriba internet, etc. También equipar escuela técnico, que nos puso por ocasión, con equipo que nos puede entrenar el alumno de joven aquí, para que va a entrar en diferentes ramos. En el momento que nos avisa que nos un profesional para un fichi, cualquier fichi, no solo verán que visitar la escuela técnica está claro que también crea un programa especial para los jóvenes de otro nivel para que nos vean profesional en libertad, que tiene una actitud, un pensamiento y holding, menos que dicen un groups holding para que tenga actitud de un profesional, pero naturalmente también se crea trabajo para nosotros también. Entonces nos incubamos rinca de nuestro pueblo y no nos colan el pensamiento empresarial. Ahora me debí un party bastante delicado con OPI, después de noticias en el sindicato, en la técnica, con los maestros, con los docentes. Porque es no, tú tienes que ir siempre. Un maestro que no está feliz, un maestro que no está tranquilo, que no piensa, que no está acorda, arriba su bienestar, no puede funcionar. Entonces, naturalmente, es hora y no está bien. Una atención, sí, dedicación, la es docente, es maestro, él, que se pone confianza, enseña y crece en su trabajo. ¿Ya? El maestro, trabajo de maestro, es un trabajo de noble. Un trabajo que es el mensaje que viene. Pero naturalmente, él también se da su atención. Pero de otra manera, puede el sistema de Baicano. Naturalmente, no es que reemplazar ni un gente. Trabajar en escuela y también reorientarnos profesionalmente. Tiene una chance de papel, tiene una chance de vista que tiene una preocupación, así no consigue crecer. Para nos realizar la visión y misión de PEN aquí, nos tipo van a crear tipo de escuela. ¿Qué tipo de escuela? ¿Qué? Nos queda una escuela visible y atractiva, nos vamos a mencionar ahora, nos vamos a vivir en visión, pero nos vamos a tener una escuela moderna, que está cuadra con educación del siglo XXI. Un escuela aparato moderno, pensamiento moderno, de caridad bonita. Nosotros tenemos que ser atractivo como él, o sea, un smart. Entonces, un curá bonita, y naturalmente, gran parte de curá bonita, y lo veis sirve, es mucho en la planta, cuando tenemos comida en la escuela. Pero también necesita un curar, también una borrera, replicar, reflexionar. Un día cuento ahora quizá que muchos se vuelven a hacer una plancha y así, pero el papá de su time bonita, de su cara bonita, que va a reflexionar y traer su espiritualidad en el mar, para mí. Algo naturalmente, es por eso que un fusión más extenso, que esta sirve para el mucha, para el barrio, que hay una cierta formación, fuera de hora de escuela. Cita y aporte con nuestro amor naturalmente con enseñanza, o sea que te pichó un parque, pichó un hijo. ¿Alguna sorpresa de Ave Party? O viene, no la espera, sabe, a su vista. Entonces, economía tiene que servir para generar entrada que el país va a hacer, para pagar tour y visión, televisión, que es plana, que no está planeando vivir. Es visión y manejo de la economía, para dirigir la ampliación de los sectores económicos, donde sostener más diversificación de la economía. Banda de sigue empujar industria en el nuevo, manera de cannabis medicinal, agricultura, crío de bestias, pesca, pero también procesamiento de alimentos, de área de turismo, con nosotros desarrollar un nicho nuevo, esta wellness destination, tanto de parte de relajamiento, de parte de spa, de parte culinario, pero también uso de sistema natural para fortificar el cuerpo y mente y
y también cirugía cosmética. El sector de servicios médicos avanzados está desarrollado entre otros vías de los hospitales nuevos CMC. Un más sector es un de energía renovable y waste energy. E industria de creatividad y entre otros desarrollo de productos no digitales. Online smart services también brinda oportunidad para desarrollo de nuestra economía total. ¡Eso! Claro que PEN va a desarrollar, observar y dar cuenta va a tener un desarrollo de aeropuerto, un desarrollo de hub, para así poder contribuir a un buen exportación. Exportar todo lo cual está... Y esperar de lo cual no está desarrollando, no está trabajando, para aportarnos economía. Esa economía es muy importante. Refinería también es muy importante, pero siempre y cuando hay que importante para empleo, para mantener los compañeros de trabajo, pero siempre y cuando con esta respuesta con el medio ambiente y los pollution, todo eso. También los tengo para arriba en la refinería para dar un mundo completo, no tan sigue otro tiempo más con petróleo, o sí. Largo. Sí. Bueno, papi. Vida, pende para ende viva, pa viva. Pende para ende viva, pero viva feliz. Tu para aspecto con los necesitarios, ¿qué? Mas para garantizar, tu aparte con la bonde de salud, aparte con el ambiente social, aparte con el educar, ¿qué ambiente en el cual hago de diferencia también me siento aquí? ¿Qué nos vamos a pedir aquí aquí? Uno, bocas. Casa es un casa adecuado. Barrio, barrio es un barrio na ordo. Palabra que marca PEN, ordo. E infraestructura, e método de facilitar para promover que nos caiga na de forma segura. Demasiado acidente innecesario en nuestra zona. Demasiado buraco. Pero ahora los bandes aquí dan que menos infraestructura necesita garantizar tu facilidad para los viva, ok, para un sistema de actividad económica funcionar a derecho. Me sirve de creación y me sirve bonita. Para mí, ganas de mi trabajo, me llega a mi barrio, me llega a mi casa. Pero pensar aquí, no sé si va a tocar, sino que vos cliente va a pedir que aprobe. Por fin ha llegado hora para nos van a modernizar los EOP para postar en concreto como se pasa en la persona. EOP ha probado demasiado costaba en la persona. No más. Pena bien para cambiar, sí. Germán, en el momento que nos van a hacer aquí nada, nós vamos cuidar aspectos super importantes. Nossos recursos naturais, nossa água, nossa costa, nossa lama, nossa flora e nossa fauna. E não temporalmente. Nós vamos ir no buraco. Nós vamos ver que caia, nossa cocana e viva, sempre na direita e feliz. Guarda arriva lo pensamento a cominciare con questo. Questo è un paese verdade per proteggere le aree di naturalezza, le aree non no suela, non isla limita, e mettere porta per la salute anche questo funzionare, per brinde servizio. Il nostro vinto arriverà una persona che ha degradato, a pira, a maniera deserto,
wat je toevallig niet aan, maar je hier van mij, nota, dat we eigenlijk het gaan bewoon. Dus wat een keer op een zetten verder in het diverse en het lief. Dus ik nota en kassa. Dus die aarde dan tot een progressie van diferente motieven. Nu je er aan belang, nog steeds bij wat van jou, tot de aarde van Sint-Joris, kamina wordt in degradatie op een grote schaal, een kopament van grijs illegaal, dat daar je in Subsuela, e maneira di planta também tá, uma maneira não duradeira, também é uma monocultura, o tour da ajuda na degradação e também está a empeorar a crise de câmbio de clima com aquele muito dinheiro da papiana de gente. Só nós temos crise mundial, que a mina não como isso de que também está contribuindo, o ordem modal está para cambiar a nossa maneira com nossa agricultura. Lo que pentim como aquele que é a solução para o cambio é a agricultura regenerativa. A agricultura caminha com uma pluja de terra, mas para contribuir mais a nossa atmosfera, para botar suave, para usar a terra de tal forma que o mês está mantendo o mês vivo, e também a terra vivo, o tesouro para nos garantir a riba comum. Nós abrimos também, nós calcular quanto esse ano escapa nos, quanto tende, eigenlijk, een cifra aqui, loopt het goed in orde. 200 miljoen, die loopt in ons importen van aia, loopt eigenlijk ons op reemplaatsen door die planten ons mes, die op manier regeneratief. Dus eigenlijk, een bedrag aqui, dat zijn we ons op inkeding. Voor een andere kosten, a work hier, ons bezig met exportar, só sacando na a for, o bin, o container, o comida, o não turbiata bom para nossa luta um pouco. Agricultura regenerativa da Alabez, onde é melhor arma, né? Mas não precisa acabar para nós trazer balance perto do nosso meio ambiente e combater câmbio de vida. Um dos retos mais grandes que eu começou a conhecer depois de 10 dias da administração financeira. E nós dependemos da convenção que não se trata de mais senão de nenhuma administração que nós temos. E, por supuesto, que se definirá prioridade do governo baseado no ponto de salida de poner cada florinho na disposição de necessidade de mais grande de nossa comunidade. Alô? É também ativizado. Como nós estamos aqui? De digitalizar nosso aparato público. O grande mensagem é de optimizar o funcionamento de serviços, mas também hora de administração, hora de management, pode ter uma vista mais amplo, mais livre, mais eficaz, mais eficiente de que está passando dentro do aparato para tomar uma decisão correta. O ministro por liga, ando o ar, porque desse mal acho, quando permite, nos aluna. Três só, não, de conta, fica muito tico, não está aguantado. Não, vai ler, chega a hora que ele caminha está aguantado. Essa aqui ajuda de digitalização. Nosso aparato público, no momento, na área de 9 ministérios e mais de 3 mil empregados comuns. É mais claro que se você implementar o plano de digitalização aqui, você tem um empregado na área uma educação contínua, fascinada por profissionalizar e treinar dentro do plano de digitalização. Nosso aparato público falta um alça muito grande. Eu pensei que está imperativo para nós implementar o plano de digitalização aqui durante o ano. Digitalização está em solução. Saludos. Parte é o alça também. Fortificação de nosso instituto na maneira corte, Ministério Público
Raadsman Advies, Controleria General e Sociale Economische Raad, CERC. O último ano não estava tão roubo, bom de pressão. Desarrollar el día. Pese a nuestra patria de Jota.
não está aqui talento. Laga nós, não laga país aqui, sali por de nós, man, com tu sorte loucura político, maneira che, é palavra mesmo, bisabo, mas é de dois, tá bancarão. Busque de um dicionário. Anto un tapornada, anto tende, non sono un partito politico, non sono un club di football, non sono un club di softball, non sono di footballero, non sono un angolo del softball, però non sono politica. Anto pensi, ah, uè, non sono un di politica anche. Anto non sono un occupato che tu, na chi sta passando con nostro paese. Passo che se non sono alla coro, não está pensando o que está parado. A minha challenge está cada um. Eu estou pensando em onde está o documento. Viva Curaçao, Pensei, vou ter um protocolo político que o governo afirma a trove dia de todos os defuntos. Também é uma nova. Quem afirma dia de todos os defuntos? Quem tem um coste? Mas desenha-me. Corro! Bota aqui, bota aqui, essa naturaleza mesmo, tá pisado. Governo reta a cai. De como é governo a cai? Ando me quebra, você pensa. É governo a cai, passou agora para 10 anos largo, ela ultraja a mama que está para com uma assistência para na Yuna, que anda tu lá, com uma mesma reporta, visa, on the camp, on rec. Que é um abuso imaginável. Então, na mesma visa, mestre de uma investigação massacreu, passou grande parte de coisa aqui da discriminação e da racista. Então, nós aqui, que a Labá e Visa, na holandês Viesier, passou nosso por. Nós, por. A tu entende? Oferecer time de gente capacitar. Nós não explicávamos, mulher não avisávamos, não avisávamos documento não está. Passou de 12 de documento para o Ministério, está ali no website, tu é da Câmara. Vamos botar Google Chat, tu é da Câmara, e tu sabe, babo. Andou botar mira, com nada não cambia por de para uma ideia de um chat, per de 12 ideias de um corro, só que não esconde a lei de corro. Na visa da teoria, bem back de Rafa Stata, é ora em uma nossa sata aqui com a dele. Que transparência se está. Te dia ama, começa assim a lei, não chora, com uma de 61 anos, mas começa a estudar a lei com 19 anos, com saca o som. E acaba a transparência da governação, está botando onde bom princípio não de governação. A você não sabe. Passou para gozar com bota raia, protesta. Passou para gozar que junto da tua outra mão, e assim é verdade, deixou a mulher assim, tá lá, que cota parar, vem a coelho política afirmar. Tire todos os fundos, mita combine que carta, o secretário de Estado conosco, Amanda, para três da Câmara. Então, minha conclusão está que tem um tipo de make-up na câmbia e se eu dar uma outra peluca ou ah, ela fone que bem outro dia ela quer de cruel, mas também eu sou assim. E se eu não com a Iera, me dá que bem de cruel, a Iera uma fone com um coço que o Axel quer agravar, também eu sou assim, ela quer bem de cruel, acabei fone. Que men, nós temos que começar a realizar a coisa, então nós temos que parar para o nosso país. Passou não estou parando o país para esse tipo de centenário. Não estou parando o país para um rende de 62 anos. O da abogada tem sua casa. Então, para que eu tenho que parar pé? Não, vou parar para esse tipo de bini. Passou um mensagem que vou dar para o com rende de 900 km mais a leu. Nesse bini. 9000. Não. 9000 km mais a leu, nesse bini de um contenido na boa isso. Então, o governo te explicava que não, não está aqui a paquete e acaba, também é um posto. Não, tem uma diferença.
Passou se amigo, vou trabalhar para um caso junto. Nós trabalhamos um caso junto. Um da mesma coisa que eu sabe, a pupinha de castra é no momento que eu sabe, toca um caso, não está de trás. Passou de uma diferença, golpe grande, derrasse um caso junto. Abdunabo é poder para o índice de minha casa. Então, bem, me quero mostrar como é que você é bom, tem que demonstrar na cada lugar de terra, por isso, tur área. Aqui não para área social, área de ensinança, área de meio ambiente, área de agricultura, não tem financeiro, não tem uma área que não está representada aqui não. Antona tur nivel. Non son un partito elitario, non son un partito intellettuale, non son un partito do combina. Homber e buena para pa bastion di e pueblo aki. E lucha cu a queda di ba pa emancipación di e pueblo aki. Denan 40 e ayanan 50 pa flogera momental. Nós um pouco que vai perder. Nós nesta carga, cada de nós, com a sabedoria, com a ética, ando junto, bota combinar com totalidade. Nós cada nós um pouco. Nós sabemos preparar for de Augustus, seguindo curso, plantando junto, vai barrio junto, para água, bota miracaba, com roupa e renda, ora não papia, na nota papia, não sou. E conversação da pai, Mercedes, me nota logra, vou pai para mim, então Mercedes também disse assim, me tá pula de, nem o mar um pora pai, Mercedes também vira pai casbec, traco e bebe, vai e punto com nós cinco pai. Então assim nem bota mira, por exemplo, Lili, tá dentro de cas, com nossa pai com Mercedes, e tá vindo back, com cos com esse pai rasi. Então, eri, bota mira, com Gio, com Sheila tá pula de, para ajudar. Então, tá, esse tá, é mentalidade, atitude, com que você vai aqui no Corsol, que nós vamos desenvolver mundo para o nosso país. É tá, incrível. Se você vai ler com governo que está trabalhando no novembro, dia de todos os defuntos, está firma para amar um país na 7 anos, então, com uma eleição, está tomando lugar na mão. Então, tá pensei, ao emitir isso um curso, de Marta para de espiritualidade, pensei a referir-me, e também se mostrar um curso. E copiaram de rota e não foram aqui, de tá cinco caras. Para ser curso, como que é assim de pessoal, e não foram. Pensei, dois meses de corda. Nós nos acorda com a hora que um governo dimensionário, nós temos que ensinar quanta muito bem. O tempo vai à eleição, é o país que está vai à eleição, se o governo do nosso filho, em Caicaba, a base, e com nossa movimentação, com nossa mira, é também cai, então por último, na primeira eleição, em todo caso, tem que entregar um slag, Deus em da raça, se não está no diferente. Nós copiamos que também vai no mar e país aqui na miséria. Passou se você quer, estando de interesse, você não tem nome, nome não, um de nós, então me sinta que você, me passa a dor de lenda para que é que você. Passou a maioria ainda, escuta, não está se reisver, vou te mostrar se reisver para bom mês. Não vai trair Suzy, não vai trair Kende, assim é reisver para bom mês. Então, é receita de um lambda paquete, com o assim forro, vem está aí, tu receita para miséria. Que ainda está para o tanto palavra para barra salários e amdaná. Bota querer, com hora barra salários e amdaná. Quando está barrendo em setor privado, salários não está de copa na outra do sistema, está para a barra durta do slato. Durta do slato. Quem a busca passar aqui com a durta do slato? Durta tu slag tu componente de um pensão de antenar que vai pensão em casa para ter seus salários a certo nível. Que mesmo está pisando em grande.
4 a 40 cabelo branco, mulher, chonela aqui, mas sempre de cabelo branco. Bota pensando, me tá vai quita 10% do dinheiro tu sua, então é grande parte de boa pensão. Tá dinheiro tu sua. 66.3 o punto 66% tá dinheiro tu sua. Que men bota vai barra e pensão de antenar. Você sabe que coisa que é? Ora, vou barrar entrada de gente de país caro. Ando de que bota papia? Bota se estúdio de dolarização. Porque dolarizar é florido. É controle com o ti. Para manejar o presupuesto. Não é de uma palavra caro, monetariamente. Que é mi florido. E o mundo, bota aqui ter, bota mandar Federal Reserve Bank da América, puta pôr no louco, mas é Trump, tá bem. Então, que é instrumento para botar? Que vou pôr a manejar o presupuesto que eu vou decidir, é que a casa de ampla, vou fluir, não vou pôr assim mais. Que nem, nós precisamos pensar, nós precisamos stop de querer. Ora, maneira que nós vim papia, ora surge de uma bisa. C'è a West Indies Company, c'è West Indies Company, tava tá uma companhia que tava tá manejar o país aqui. Não, para que é ganha um posto, perde. Então, dá bem isso aí, assina, carnevo, tá? Com um holandês, tá? Pisa, dá bem isso aí, então, a minha palavra não tem nada contra, é para isso aqui. Libertad, en de divino trein. Yo me voy a ir a salir de mi país. Dat is een ongepaste opmerking. En dat is een dingetje. Dat PC, para sobra, en no escucha. En 20.000 gente en Holanda. Kunnen we gaan abusar de je. Manden aan failliet. Para zo bij lesa, en rapport ongekend. Onrecht. Na Holanda, en dat pas zo escucha, naar een hasi. É abuso e um parte de nós mesmo pueblo. Então, se não estava assim duro, na mestre que eu não sei o outro, eu vou dar ongekend hart. Então, você anda querendo ongekend hart contra um parte de nós mesmo pueblo, então, não está ongekend hart contra nós. Então, esse é muito bem sabroso, não. Eigenlijk, é o único motivo que me abolve sobre a lista para abrir caminho para o time aqui. Para não tomar a batuta e seguir. Nós temos de 27 anos na lista. Que você sabe que é bom visto um jovem de 27 anos? Tende meu, babá estudia, pero quieto, não protestar. Não! Protestar! É sempre da você. Não aceitar! Brinda para o país! Vou ter nesse valor que tu renderão no mundo. Vou ter nada que dá quieto. Vou ter com planta riba. Para! Se vou maior e vou bisabuela na brinda. Então, que com água na brinda? Ora, nós parte de agricultura, não? Que nós temos dois agricultores de nosso time. Nós temos aqui o secretário de Estado de Sami. E de como bom de ambição. E duas mãos nas pandas aqui. E um momento que tinha ambição política, sabe? Me digo, né, que como que men? É que sim, passou, vou buscar um par de companhia de Holanda, andou na festa, foi passou, andou na Holanda, é a agricultura. Me digo, né, que essa bunda, como que é desarrollo? Desarrollo, um trabalho para ir buscar um par de burro, Holanda, andou para nós, vai trazer tipo pé. É trabalho para nós virar burro. É sempre esse rolo para mim gente não sim a agricultura. Então pensei, tenho 3 anos capazes, nós a forma, nós planta para aquaponics são 150 gente. Nós a forma na nível Universidade West Indies. Nós a forma com a Universidade de Lugano, 15 agricultores regenerativos. Nós atraja com um de prueba. Dicentropic farming, que está diferente tipo de mata, que bota planta para o outro. Que está aqui verde, nós lanta com lucro de prueba de permaculture. Nós assoro para caminhar Elvin Vinta cá, para que o centro de training para nós entrar. Para que como Santa querem nós abrir com o Nunquito? Para sobra, ora botar-se com o Nunquito, a
passado da escola andava, desde que a Frauna na escola me explicava com muita, quando tinha um tipo de valor próprio, agora fico não está próprio, sim, um promontão, um cucumber, um tomate, não está um orgulho para ser assim, com uma mês por produzir algo. Você comprou um tipo de cozinha, foi batata, duche, é tomate, é papaya, estobai, tá, é a produzir. Você não pode imaginar você, como te ajuda a sacar renda, fazer pobreza, dor de cozinha, planta batata, duche, tem uma certa sequência que sempre tem batata ali para você. Então, que agora nós vamos um programa assim, não? Formalmente tem um programa de nutrição para assim, a gente aqui que tem que comer, para a saúde, para a wellness, bota a sinhele, para você ajudar que pot money, para você ter menos coisas de compra, para sua verdura está caro, para prometer que por custo, bota assim, a gente aí, para a independência. Autossuficiente. E gente não está pão riba mesa, dá riba cabeça. Sim, pão riba mesa, dá riba cabeça. Seguridade, valor próprio, dignidade. Nós fica amigo, vamos comer autonomia, vamos comer respeito, vamos comer um norma e valor que o mamã e o tata lançava com ele. Mas se ele está aqui, está dando valor, está aqui, está dando valor, que como está na pensa, se me começa a papio palavra malo, desculpe riba boa, dá-lhe o sul a bom, quando acceptei a toa, quando acceptei, passou a botar para a riba respeito, quando para a riba de vida. Autonomia com valor, com a liberdade, com a desarrollada competência na equipe particular, com junto que competência na outra, para poder governar o país, para governar o caso, para governar a classe. Então, bem, está preso em nossa parte. Penta baixou um cachorro que está incluindo tudo rende. Nessas que nos lista está homem e mulher. Nos lista está tudo grêmio. Diferente tipo de formação. A diferente nível de formação. Passou está um cachorro aqui. Ante é cachorro com aqui 4 anos. Nos que para back. Vou adiante. Um cachorro que vou mexer ajuda a edificar. Passou é trabalho um pouquinho de 20 com 1. É trabalho da Viva Bosso também. Vão conosco, vão conversar. Cada um de vocês se quer fazer. Agora me decidi de lá de chinesi. Para eu nos ouvir a uá, quando nos mira, é dois chiquitos de la noite, não é? Não está para aqui, não. Orgulhoso!
Ora, ma stiamo mirando molto avanti da un bebè da cine che non si mostra un manifesto e non sarà un manifesto campione con la presenta, però non si mai sta chiesto se non si è un agent ma può vendere un bosso e bosso anche così di vendere un bosso a Torino e non so di bosso. Sì, che buona estima, che un fuerte applauso per sonarsi un ordine. Sì, devo dormire.